Yuto Origami, um dos skatistas aí do Japão, que nasceu aí em 1999, tem 24 anos, anda de skate desde criança e vem ganhando aí quase todos os campeonatos que participa. Ele aí foi o primeiro a ganhar o ouro nas Olimpíadas, na modalidade street. É um skatista que não tem medo de errar e tem muita manobra aí para ser executada. O Yuto aí é um skatista completo que anda nas quatro bases, não tem medo de errar. Suas manobras são bem executadas. Ele mantém uma concentração muito bem. As suas manobras são rápidas. Gosta muito de andar de molho, igual ele mandou essa aí agora. E avaliando suas manobras aí, tem tudo para levar aí. É, por mais que ele faça uma linha perfeita, ele nunca está satisfeito. O Yuto Origami é um skatista bem completo, se anda nas quatro bases e gosta muito assim, de andar em todos os obstáculos, usa bem a pista. Ultimamente todos os skatistas do Japão aí têm se destacado bem aí nas competições. O Japão tá em alta assim, muito forte o time deles na de skate. Se a gente pôde ver nas Olimpíadas aí que eles se destacaram bem. Mas skate é aquilo, né? Tem coisas, tem dia que a gente anda bem, tem dia que a gente não anda bem. Aí o Japão aí tem ganhado muito destaque aí com seus atletas. Nessa volta aí o Yuto não foi tão bem, errou bastante manobras, mas como eu disse no início, ele sempre tem várias manobras na manga e logo mais aí ele vai executar umas. Next in. Yuto Origami. Próxima volta, 360 flip. Yeah, tray flip over the bump to bump. Um stall, de nole, logo no corrimão, no nole 360 board slide. Aí vem de switch, blend reverse. Um stall novamente, tá mantendo aí a linha anterior. Como eu disse, ele sempre guarda uma na manga. E ele é um skatista completo, né? Uma hora ou outra ele vai estar na frente de um obstáculo e vai com certeza lançar uma braba. Vai aí. Backside tail. Backside tail slide. Um desastre aí. De nole. 360. Errou. Executou várias manobras aí perfeito. Ganhou bastante pontos, com certeza. Não está satisfeito com sua volta, mas Yuto aí, ó, bem concentrado. Yuto Origami. Começando o rolê 360 flip. Stall ali. Quase errou agora, hein? Botando em switch. Switch blend lindo. Agora Nolly Hill. Por slide agora sim acertou. Tava errando muito essa manobra aí nas primeiras voltas, mas agora executou certinho, destravou. Mais uma aí. Perfeito. Manobra bem executada. Vou dropando. Backside tail. Desastre. Agora a última manobra.
Perfeito, com certeza a melhor linha dele, a melhor volta, e essa linha com certeza vai garantir para ele aí uma boa pontuação para que ele venha se destacar entre os 10 melhores. Indo para sua última volta, agora começando Yuta aí para a próxima volta. 360 passando aí Spine. Muito bem, agora de switch. Switch blunt reverse. Cristalzinho. Noli Heel Board. Agora que ele destravou, agora é só manobra de Noli e manobra de giro. Grande reverso, mais um aí voltando switch. Switch grind. Backside tail. Agora deu um diferenciado aí. Manobra perfeita, andou muito. Com certeza aí a pontuação dele foi lá acima. Tá aí, com certeza aí colocaria ele entre os 3 melhores. E vamos ver o resultado. Galera aí vibrando aí, comemorando. E ele sempre parecendo que não tá satisfeito. Mas levou aí a troféu. Andou muito merecidamente. Yutori Gomi aí. Mais uma vitória pro currículo. É isso aí. Então é isso, galera. Valeu por assistir até aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se inscreva no canal aí para ver os próximos eventos aí. Prometo que a narração será um pouco melhor. E é isso aí. Valeu. Fique com Deus. Até a próxima. Parabéns, Yuto. E é isso aí. Skateboard sempre. Valeu.